vou lá dentro, que eu faço. Doido, gente. Assim? É? Nossa, era um pouquinho mais alto. Não, mas assim inclinava. Sim, pode ser, pode ser. Pus o arame só e a gente só fez uma arbolinhora. Nossa, não tem que ser duro. Ah, ficou. Ah, isso é o chamado de Naro. O Vitor bem disse que esta vez já vai. Não. Não. Ox, vai. Diz lá a opinião da Lanha. Diz lá a opinião da Lanha. Tá bom, tá bom. Aqui? Não, não.